moçada! Na Jamaica brasileira, mais uma batalha que desperta a nação regueira. Eles descem dos guetos, lá dos cedos se concentram nas praças e ruas do centro, lavando, vigiando carros, vendendo jornais, construindo prédios, obras, cuidando de casas e quintais. São menores, maiores brasileiros, são os três verdadeiros do Maranhão. Três verdadeiros. Como é que é? Guerreiros, guerreiros. Na Jamaica brasileira, mais uma batalha que desperta a nação regueira. Ninguém jamais parou pra pensar na sua condição de cidadãos com direitos, lutando em condições desiguais, lutando contra preconceitos, diferenças sociais. Só que no fim de semana o reggae ali, dançando reggae aqui no Direct TV Music Hall. Todo reggae é um rei. Guerreiros, guerreiros, verdadeiros. Reggueiros, guerreiros. Dançando reggae no espaço aberto em São Luís do Maranhão.